Olá, esse é o terceiro episódio da Casa Orgânica e a gente segue recebendo artistas que o mundo precisa descobrir. O encontro virtual de hoje é com o nosso curador musical Danilo Pereló e o mago da voz, Dani Ramalho. Eles vão cantar uma canção cheia de poesia feita pelo Danilo e a namorada dele, Bela Dionísio. Por favor, deem as boas-vindas a Mariá. Ai, Dani, mostra como faz. Simbora. Lá vem ela outra vez. Talvez eu só queira um pontinho desse olhar de quem foi pro mar e virou maré, de quem foi pro mar, Maria. A coragem, e é tão forte o lugar de eu querer bem, e eu só sei me entregar quando você vem, Maria. Olá, meninos! Bem-vindos à Casa Orgânica. Obrigado pela apresentação que vocês fizeram. Danilo já habituou da casa, de volta depois de cantar com o Nelson semana passada. E essa música aí, cara, mais uma autoral, mas essa feita em parceria com a sua namorada, certo? Isso. Foi uma música que há um tempo atrás eu mandei a melodia para ela. E aí ela voltou com uma letra, a gente foi lá, né, ainda terminou juntos, finalizou juntos. Ela até tá aqui também pra... Ela, ó. Vem aqui, Bela. É. A outra compositora da música. Oi, gente! Aí, alguns meses atrás, eu queria muito gravar uma música pra lançar, né? E aí eu mostrei pro Dani três opções, e essa tava no meio. E aí ele me ajudou a escolher e eu vou subir ela hoje pra lançar no dia 5 de junho. Aí fica já anunciado. Dia 5 de junho ela tá aí nas plataformas. Por que você escolheu cantar essa, Dani? Sei lá, ela me toca de um jeito muito... Ela vislumbra a beleza de uma pessoa. E eu gosto muito. A gente trabalhou muito essa música em sala, em aula de canto, né? Então, a gente pensou nos caminhos dela. Então, eu pensei com tanto carinho pro Danilo cantar que eu me apaixonei pela música também. E ela tem uma coisa meio uma onda, né? Ela tem uma vibe meio... flutuante, talvez. É, eu sinto exatamente isso. Assim, no momento que eu tô gravando, tem uma hora que eu tô olhando assim, e aí quando a gente... Eu falo uma frase, é a primeira frase mesmo. Lá vem ela outra vez. Aí o meu rosto muda porque eu fico pensando, caramba, realmente ela tá vindo. E vem na onda do mar. Parece que ela foi composta num barquinho. E aí eu... Ah, ela tá saindo dali. E eu sei lá quem é essa Mariana. Eu tô até...
engraçado ouvir do Dani isso, assim, né? Porque realmente, quando eu apresentei a letra para o Danilo, a intenção era que a música se chamasse Mariá, de nome de uma pessoa, Mariá. E aí o Dan falou assim, que tal a gente transformar isso num verbo? Isso pode ser ela e pode ser um verbo também, Mariá. Eu falei, olha, legal. Mas foi um processo de composição um pouco diferente, assim, né? Do que a gente costuma fazer. É, o Dan me mandou a melodia e eu letrei. Normalmente a gente faz o contrário, né? Até pensando nessa coisa da estética mesmo, assim, quando a gente foi propôs gravar para Casa Orgânica, o Danilo deu essa ideia de gravarem os dois de costas. E por que isso? Por que te ocorreu isso? E, sei lá, me parece que você está meio que pensando em alguma coisa. Eu queria tentar entender que imagem é essa que você formou na tua cabeça. É, eu pensei, na verdade, nessa posição, porque eu e o Dani, a gente tem barba, cabelo grande. Eu achei que isso visualmente iria ficar interessante. Ele tinha falado isso. E uma coisa, iria ficar uma coisa meio espelhada, sabe? Que tem a ver com o mar também, né? Um espelho... tem a ver com água, com essa coisa. Eu acho que ficaria um fluxo... Imaginei que ficasse... E deu certo, né? Que ficaria um fluxo interessante de imagem. A gente pega a obra de alguém... Quer dizer, eu tenho dois compositores aqui... E aí eu pego a obra dessas duas pessoas e eu começo a pensar na ideia. Então, que bom que foi isso mesmo, né, Danilo? Porque, assim, a gente tinha pensado lá atrás. Quer dizer, nos detalhes mínimos, assim, a gente foi tão cuidadoso, né, com a canção lá atrás, assim, quando a gente estava fazendo em aula, tem uma coisa de uma notinha que é diferente. Na, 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 na. E na segunda é... Talvez... Quer dizer, é uma nota de diferença que já faz todo o contexto ali. Nossa, que responsabilidade. Estou tentando muito fazer esse esforço de tirar de vocês uma imagem. Que imagem é essa? Assim? Como é que é essa personagem? Eu quero visualizar isso pelos olhos de vocês. Tem uma... Agora, para lançar, a gente foi pegar a capa, né? Para ver qual a capa do single que a gente ia fazer. Aí eu peguei uma foto da Bela, que ela fez um ensaio lá na Urca, né? Na Urca. Ela fez um ensaio no mar mesmo, com a Ana Barbosa, né? A fotógrafa. E a foto é muito legal, porque ela tá, tipo, tá vindo uma onda por trás e ela tá meio que saindo da areia, sabe? Tipo, ela tá numa posição assim na areia, mas a perna dela tá meio que entrando na areia. Então é uma coisa bem interessante. Eu acho que é um pouco essa imagem. Assim, eu vejo muito uma mulher caminhando pro mar, assim, como se fosse mergulhar E esse verbo, entendeu? De marear, ser como... Ser isso, você entrar no mar, você se tomar pelo mar. Eu tenho uma visão completamente diferente e isso é muito maneiro. Eu tô pensando, o Danilo falando aqui. A minha ideia é que essa pessoa, ela é uma pessoa que mora perto da praia, tá? E ela mora ali, vive da pesca, ela tem uma vida simples. E aí, a Mariá é, sei lá, uma figura até de quase uma divindade, né? Não, não quero nem colocar como Iemanjá aqui, não, tá? Mas é uma coisa, assim, que é uma mulher que vem e ela passa todos os dias ali. Ela passa, e aí, quando ela passa, ela vem andando pela praia, vendo... Aí, lá vem ela outra vez. Ah, será que ela vai me ver hoje? É, sabe? E é isso. E, de repente... Ó, vou jogar aqui, hein? E, de repente, o nome dela nem é Mariá, mas pra ele, é isso. Virou até verbo. Gente, muito obrigado pela visita. Eu preciso encerrar, que o tempo está esgotando. Mas voltem sempre. Ah, pode deixar. Obrigada, obrigada, gente. Bruno. Obrigada. Tchau, Dan. Bela. Além da música e do bate-papo com os artistas, a nossa casa tem espaço para você. Venha participar da nossa saideira, sempre aos domingos, 17 horas, ao vivo. A próxima acontece nessa sala gratuita do Zoom, que está aparecendo aqui na tela e também está na descrição do vídeo. E já sabe, né? Todo sábado tem programa novo aqui no Instagram da Orgânica Produções. Na próxima semana, a Casa Orgânica começa a promover encontros de músicos que nunca se viram antes. Você não pode perder. Até lá!